De comprinhas, porque eu sei que vocês amam ver vídeos de comprinhas, por quê? Porque eu sou ó, mão de vaca, todo mundo que me acompanha já sabe disso. Bem, no último mês, né, as crianças têm férias e eu, como tenho dois filhotes em casa, a gente foi aproveitar um pouquinho as férias, claro, né? Descansar um pouquinho. Vamos pra Unamar. Né? E lá em Unamar tem a Quinta Avenida, né? Para quem não conhece a Quinta Avenida, é a rua que no retão, né? É uma estrada reta, né? É... é uma rua, assim, cheia de lojinhas, né? Tem o Atacadão, que é, eu acho que deve ser a mais famosa dali da região. Tem uma loja que ela tem tudo. Tudo, tudo mesmo. Que custa 10. Ou 20 reais. Ou o produto é de 10, ou a mercadoria custa 10, ou a mercadoria custa 20. Entendeu? Não tem mercadoria assim de 12, de 15, não. Ou ela é 10 ou ela é 20. Isso assim, tudo, a loja vende de tudo. Desde roupa, é, lingerie, sapato, coisa de decoração de casa, coisa para cozinha, coisa para banheiro, co... tudo, né? Até assim, brinquedos. Então, assim, é uma super loja para você comprar é, brinquedinho para deixar em casa quando tiver uma festa, porque assim, os brinquedos são brinquedos bons. E super baratos, né? Porque ou é 10 ou é 20. Então, assim, é, você encontra bonecas grandes, você encontra carrinho de controle remoto, você encontra, assim, tudo que você imaginar, você encontra nessa loja. No retão mesmo, né? Ali, a pista principal ali de Namara, onde tem os condomínios, tem uma loja chamada Black Nine, onde a gente encontrou umas camisas de malha super bacanas. E as camisas custam em torno de 25 reais. Então, assim, é um preço bom. A malha é muito boa, ó. Eu trouxe um sapatinho de. Ai, é um sapatinho de boneca! Olha, ele é lindo! Ele fecha aqui assim, ó sapatinho de boneca mesmo. Ele é todo de camurça, ele tem um lacinho, ó douradinho aqui. Ele custou 20 reais e qualquer sapatinho, qualquer sandália, qualquer bota custava 20 reais. A minha vontade era trazer todas as sandálias e todos os sapatos e todas as botas, mas assim, só encontrei essa aqui, 36. Bem, mas o bom da loja é que assim, quando chega a mercadoria nova, ela vai ficar naquele mesmo valor, ou 10 ou 20. Lá nessa mesma loja, eu comprei um chinelo, já faz um tempo, que eu comprei um chinelo aqui no Rio, na Marisa. É um chinelo que eu achei muito diferente, comprei pra minha sogra. Por quê? Minha sogra tem esporão no pé, minha sogra tem dificuldade para andar, porque os pés doem e tal. Não é qualquer chinelo que ela pode usar, porque incha o pé dela. Então assim, um dia eu fui na Marisa... Comprar alguma coisa e eu olhei um chinelo, um chinelo assim fofo, gordo, né? Todo de espuma mesmo, né? E eu falei, caramba, né? Que, que delícia pisar nisso, né? O solado dele de borracha e em cima aquele parecia uma plataforma, né? De espuma. Falei, ah, vou levar. E eu paguei 49 reais naquele chinelo. Falei, bem, super macio, né? Falei, vale porque assim, não vai machucar o pé, ele era todo de toalha, né, todo atualhado, tecido. Eu falei, ah, vai ser gostoso, né? Trouxe realmente, ela adorou e tal. Quando a gente estava lá em Unamar, eu vi nessa loja de 10 e de 20, logo na entrada, tinha um cestão daqueles, né, que tinha esse chinelinho aqui, ó, de 10 reais. Ele é exatamente igualzinho o que eu comprei, só que o tecido dele é assim, felpudo, igual um tapete, né? Ele também tem a sola aqui de borracha. Então, assim, dá para você andar em casa numa boa. Tem, ó, dois dedos de altura, igualzinho que eu comprei na Marisa e paguei R$49,00. Paguei 10 reais, 10 reais. Trouxe, ó, rosinha e comprei também azulzinho, ó. Eram as duas únicas cores que tinham. O chinelinho só tinha tamanho 36, não tinha outro tamanho. Então, assim, trouxe pra mim e trouxe pra sogrinha. Um azul e um rosa, um para mim e um pra ela. Uhum. Eu comprei isso aqui, ó. É para decoração, custou 10 reais. É uma lâmpada Ah, oh, linda, né? Ela não tem nada de especial, gente, mas olha só. Eu vou colocar aqui dentro pisca de Natal, né, pra ela ficar iluminada. Ó, oh, oh, que enfeite lindo! É uma lâmpadazinha! Poxa, 10 reais? Isso não me imaginarem deve custar o olho da cara e do fio a fó junto. Ah, tem mais outras lojinhas ali que é tudo assim também, baratinho, sabe? Mas aí tem preços assim variados, né? Não tem nada caro, lógico, mas assim, os precinhos são variados. Eu comprei essa essa lumináriazinha que você encaixa no teclado, Ó, tá vendo? Ela tem aquela entrada USB, você encaixa no teclado e aí você ilumina só o teu teclado, né? Então, assim, comprei pra mim, comprei pro amor e comprei pro Dandan, Dan, porque às vezes ele quer jogar e o pequenininho quer dormir. Então, assim, apaga a luz e ele consegue enxergar o tecladinho dele. Custou dois reais. Uau! Na primeira lojinha, logo ali da Quinta Avenida, eu comprei um vestidinho pra mim que custou R$19,90. Ele é um vestidinho simples, tá? É, só que ele é de manga comprida, o que eu adoro. Por quê? Porque eu quase não uso calça comprida. É muito difícil eu usar calça comprida. Eu adoro saia e adoro vestido. Né? E é muito difícil a gente achar vestido de manga comprida, né? Então, assim, sempre que eu encontro um vestidinho de manga comprida. Pode crer que eu vou comprar? Se ele tiver barato, lógico. Comprei esse litrinho rosa aqui, ó. Ai, igual um galãozinho daqueles de água, né? Só que ele é rosa. Comprei um azul, que é o um galãozinho miniatura. Comprei um roxinho e comprei esse rosa. E vou explicar pra vocês por que, que eu comprei o meu litrinho rosa, além de ser minha cor preferida, né? Lógico. Bem, para quem acompanha aqui o canal, viu que Teve um vídeo de uma, de uma resenha que eu fiz, que eu fiz com cromaquia. E coloquei, tanto a capa do vídeo como todo o vídeo, uma cozinha rosa atrás de mim. Né? Lógico que é meu sonho ter uma cozinha toda rosa. né? Mas assim, a gente mora de aluguel, então assim... Você já fica assim meio que desestimulada, porque assim, a casa não é sua, né? Você sabe que depois você vai ter que voltar ao normal. Então quebrar azulejo, trocar cor, né? É um gasto assim, absurdo, né? Pra... Não ser sua de verdade, né? Então, assim, é lógico que um dia espero ter a minha casa e na minha casa eu vou fazer a minha cozinha dos meus sonhos. É, mas eu já mostrei pra vocês também, é, acho que não em vídeo, mas lá no blog tem várias fotos de quando a gente veio para essa casa, já tem anos que a gente mora aqui. É, o que, que eu fui transformando na cozinha, né? Quando a gente entrou e tal. E aí, o armário é a pia aqui na, na minha cozinha, muito grande. Ela tem mais de dois metros. Então, assim, é, para fazer armário, poxa, depois o armário vai ficar, né? Tudo isso. Quando a gente tem uma casa alugada, a gente pensa em tudo que a gente vai fazer, lógico. Então, assim, eu fui colocando ela toda bonitinha, mas eu coloquei numa cor escura, né? A minha cozinha é preta e branca, né? É, a temática dela é galinha. Então, assim, é tudo de pintinha, é tudo de coraçãozinho. Mas o fundo é preto, né? O que predomina na cozinha é o preto. E daí que depois que eu fiz aquele vídeo, eu fiquei com aquilo na cabeça. Falei, a ah, gente, queria tanto uma cozinha rosa, sabe? Poxa, eu sei que a casa é alugada, poxa, eu sei que não dá para fazer, né, daquela forma, como tá ali, tudo realmente rosa. Falei, ah, mas quer saber? Eu posso colocar ela rosinha, né? Com uma coisinha aqui, uma coisinha ali, posso dar o, o toque rosa, né? E aí eu falei assim: ah, vou mudar a cozinha toda. Tô super animada para mudar. E como a gente estava lá em Unamar, né? E tinha essas lojinhas baratinhas ali da Quinta Avenida, falei, já vou comprar um montão de coisa rosa, né? Que é pra me empolgar mais ainda e eu colocar logo isso tudo em prática. Então, o que que eu comprei para a minha cozinha? Comprei uma garrafinha térmica ai, olha ai, ele é rosa choque ai, que linda! Ela custou 10 reais na lojinha de 10 e de 20 ela custou 10. Tinha umas garrafas maiores que custavam 20 mas não tinha rosa. Ai, que pena! Rosa e ainda mais barata, é lógico que eu trouxe essa, né? Aí comprei assim, essas bujingangas assim, ó, isso daqui eu comprei em lojinha daquelas de um real, dois reais, né? Então foi tudo mais ou menos nesse preço, né? Entre um real e no máximo cinco. Comprei um funilzinho, comprei é, novos coadores, os meus já estão assim, bem antigos e cada um é de uma cor. Então comprei tudo rosinha, comprei escovinha, a ah, cor de rosa. Comprei uma faca, a ah, cor de rosa. <laughs> Comprei dois cestinhos. Os cestinhos custaram 10 reais. Ele é bonitinho. Eu ainda não sei o que eu vou colocar dentro, né? Mas pode ser um cestinho de pão, pode ser um cestinho de qualquer coisa, né? Pode ser um cestinho até de tralha, né? Mas eu achei ele rosa e só dez reais. Então é lógico que eu comprei. <laughs> comprei meu cestinho e comprei um outro cestinho também, ó, que também pode ser um cestinho de pão, pode ser um cestinho para guardar alguma coisa no meio da mesa, ó. É um cestinho rosa que ainda tem tampa, 10 reais também. Aí numa outra loja eu comprei ai panelas rosas, gente, olha que coisa mais linda. Olha, ela é rosa, gente, ela é rosa, ela é rosa. Ai, que coisa... só tinham esses três tamanhos, né? É, o que tinha o jogo completo que eram cinco panelas, que eram essas três, é uma frigideira e acho que era uma um pouco maior. Eram cinco panelas, era cento e alguma coisa. Essas daqui eu comprei separado, né? Então aqui tem o precinho delas. Essa foi 38, essa foi 29 e essa aqui foi 19, a menorzinha. Mas só tinham essas três, não tinha o jogo cor de rosa e eu queria cor de rosa porque a minha cozinha vai ser a cor de rosa. Bem, e eu prometi que ia mostrar também algumas coisinhas das lojinhas lá em Búzios, porque assim, Búzios é tudo caro, né, gente? Búzios é cidade para turista, né? Então é lógico que a grande maioria das coisas, né, são Caras, né? São bem mais caras do que aqui no Rio, né? Ou são compatíveis aqui no Rio. Agora, eu tenho duas lojas que, assim, é dica mesmo, né? Além do Girão, que é uma loja super conhecida lá em Búzios, né? Deve ter umas três ou quatro lojas dessa. Uma que eu ainda prefiro porque eu sempre encontro blusa para as crianças, né? Camisa, camiseta normal. E muita bermudinha assim bacaninha, tipo essa aqui que eu comprei pro filhotinho mais novo. E elas são assim, no modelinho lindinho, ó. Tem essa daqui de marinheira, a gente comprou umas outras estampas assim, tudo bem colorido, né? Normalmente as camisas também são nesse valor, né? 10, 15, 18, né? As coisas em, em, em geral não passam de 20, 25 reais. É, tem sempre umas estampas lindíssimas, né? Tanto nas camisas quanto nas bermudas. O nome dessa loja que normalmente a gente compra as coisas para as crianças, as Búzios. E é tipo girão, né? Ela tem assim, umas duas ou três lojas espalhadas ali em búzios e tem um precinho, ó, super camarada. O Girão é uma loja que eu gosto de comprar muito biquíni, que também tem os biquínis assim, super em conta e tem uma coisa que eu amo, é você comprar a parte de cima e comprar a parte de baixo separada, que é o que eu mais gosto quando eu vou comprar um biquíni. Por quê? Porque eu sempre tive peitão e nunca tive bunda. Então, né, a gente tem que compensar uma coisa na outra, né? Não dá pra comprar um biquíni P, porque no peito não cabe. Não dá pra comprar um biquíni M, porque aí no bumbum fica enorme, né? Parece um então, assim, eu gosto de experimentar cada um de um tamanho, né? Sempre foi assim. E lá é uma das lojas que eu consigo fazer isso. E aí, assim, a gente consegue fazer umas junções lindíssimas, consegue montar um biquíni super bacana e num precinho super em conta. E outra dica que eu tenho para dar lá em Búzios também é. É da Ciclone, por quê? Porque a Ciclone de lá de Búzios normalmente eles têm a última coleção, entendeu? Quando lança uma nova coleção na Ciclone, é... lá em Búzios eles ainda têm as peças da antiga coleção, então entra tudo em liquidação, tudo. Né? Então, assim, sempre que a gente vai em Búzios, a gente vai na Ciclone e já chega perguntando: o que vocês têm aí da coleção passada? Né? Por quê? Porque o que tem da coleção passada vai estar em liquidação, vai estar em promoção. Então, assim, tênis para escola, né? Quando você vê aqui, poxa, os meninos adoraram tênis. Caramba, mas 150 reais, sabe? 160 reais um tênis para escola, não dá. Né? Você chega lá, ele tá 89 sabe? Ele tá assim, bem mais barato, né? O mesmo tênis. Né? Por quê? Porque é da coleção passada. Então, aqui no Rio, as crianças viram isso no início do ano, gostaram. Quando chega no meio do ano, a coleção na Ciclone já renovou mas lá em Búzios você consegue encontrar essa coleção mais antiga, entendeu? E aí sempre vai estar em promoção. Eu já estou dada para transformar a minha cozinha, vou mostrar tudo aqui para vocês, vou mostrar tudo que eu vou fazer, ok? E vou mostrar depois o resultado final, claro, da minha cozinha cor-de-rosa. Eu espero que vocês tenham gostado dessas dicas de comprinhas, lá em Unamar, lá na região dos lagos, lá em Búzios. E sempre que eu tiver alguma diquinha assim bacana, alguma loja legal para indicar, porque vocês sabem que eu sou ó, mão de vaca, muito mão de vaca mesmo, só sumidaça. Eu vou trazer aqui pra contar pra vocês, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo.